Beleza, galera? Aqui é Adriano Gomes. Esse é mais um concerto. A gente está vendo. Esse é um Home Theater 5.1. Que a gente pode encontrar em qualquer loja aí de informática que tem esse tipo de aparelho, né? E o problema dele é o seguinte: só sai o som no subwoofer. Nas outras caixinhas, iguais àquela, né? Como eu só estou com uma para teste, não preciso de outras, né? A gente já consegue visualizar que agora parcialmente já está funcionando, mas eu vou explicar o que a gente já conseguiu resolver. Bom, eu pude verificar que tinham dois diodos com problema, né? Trocando esses diodos, eu também vi que foram danificados alguns CIs que controlam o áudio, que é da série 2025. Falta um ainda para a gente poder completar, porém ainda tem alguns componentes em curso, né, com defeito, alguns capacitores ainda que eu preciso estar trocando, mas o Home Theater já está funcionando parcialmente, né? O front e o subwoofer agora. Eu vou mostrar aqui a placa do circuito expresso. Onde eu estou dando foco aqui, ó, é que ainda falta a gente colocar o outro CI. Mas como vocês podem ver, já tem 3 CI colocados funcionando. Vou mostrar aqui que está funcionando parcialmente. Vou abaixar todo o volume do sub. Vai ficar só a caixinha. A caixinha já está funcionando. Agora eu vou aumentar o sub, baixar o volume da caixinha. Agora a caixinha está sem o volume, só o sub funcionando. Agora eu vou aumentar novamente o volume da caixinha e deixar os dois tocando para vocês verem. É isso aí. Próximo vídeo. Vamos ver se a gente consegue terminar esse concerto aí. É isso aí, valeu, até mais.